Olá, você, meu telespectador, me encontra aqui na Casa Cor. Vale a pena você vir aqui conferir essa Casa Cor. Até 4 de outubro, tudo de bom. Mas hoje é Sumisura, estou revendo aqui o Pedro, ele que dirige a Sumisura. Vamos situar aqui, aproveitando a esteira, o que está acontecendo aqui hoje na Casa Cor? Bom, a Sumisura presente em todo ano na Casa Cor. Esse ano não podia ser diferente, nós estamos presentes em 7 ambientes. E aí, para coroar todo esse trabalho de trazer as últimas tendências e inovações 2016 e 2017, nós estamos com um trabalho muito interessante, porque trouxemos toda a inovação europeia, transparências, tudo que foi visto de macro tendência, a Sumisura cristalizou em 7 ambientes, da qual temos como estrelas Carico, Patrícia Armani, Gilene Lopes, entre outros. Com produtos, eu vi ali o depurador, que é um espetáculo. É, o depurador... O que é o depurador? Explica aqui, que é o... Todo mundo conhece sugador. Como coifa, né? Ela chama coifa pura. É um produto de... É uma obra de arte. É, um produto de design assinado, dos irmãos Adriano, de Turim. Peça premiada na Europa, no prêmio IF. Então, quer dizer, a Sinex tem esse DNA de trazer desenho assinado e tudo aquilo que há de melhor na Europa em termos de tecnologia e inovação. E hoje você trouxe aqui um convidado, você não falou ainda. Quem que é que nós vamos falar daqui a pouco com ele? Quem que é? O presidente, né? O convidado palestrante é o presidente da Sinex, César Cine, e o diretor comercial, Carlos Gelati. Uhum. Eles vieram exatamente trazer esse conteúdo de informação. Produto Pietro, não é isso? Pietro... Pietra Santa. É a coleção, é o nome da coleção 2016-17, da qual a Sinex traz a arte italiana de produzir vidros com texturas e com detalhes do metalizado no vidro e mais padrões da linha mármore. Também nós estamos presentes nesses ambientes trazendo não só a parte de mobiliário, mas também a parte de portas deslizantes, que é o negócio principal da Sumisura. Quantos anos a Sumisura? A Sumisura está há 10 anos no mercado. Está ali pertinho do Colégio Arnaldo, ali passei por lá. Hoje nós estamos com sede própria, atrás do Colégio Arnaldo, na rua Timbiras. É uma casa tombada, projeto de restauro e ampliação do Gustavo Pena. Uhum. E que a nossa proposta é unir os dois tempos. O antigo e o novo, com o que há de mais moderno e contemporâneo, com alumínio e vidro. Sou suspeito que eu tenho um painel lá na minha televisão agora, Paulinho Navarro, até aparecendo gente. Gente fina, um painel bonito, né? Você põe a televisão embutida nele, fica aquele... Também é um trabalho de vocês, né? O painel Move é um produto jamais tecnológico, que trouxe a beleza do vidro com o monitor na parte posterior, e tendo todo esse mimetismo de espelho, ora monitor. Então, a gente brinca com essa história do monitor estar dentro de espaços sociais, mas sem ter a cara de televisão. Essa é a proposta. Para fechar, são quantas cidades fora daqui que você está rondando aí, fiscalizando no bom sentido? Além de diretor da Sumisura, eu sou gerente comercial desse segmento arquitetura do Grupo Sinex, que é a Hábito. A Sinex tem lojas próprias no Rio, São Paulo e Brasília, além da fábrica em Porto Alegre. Eu fico nesse giro das lojas próprias e da minha em Belo Horizonte, que é a Sumisura. www.sumisuracervicos.com, não tem BR. Um grande abraço. Obrigado. Obrigado, boa noite. Prazer de conhecer aqui o César Cine. Ele que veio emprestar aqui o seu conhecimento, a sua visão de tecnologia, sobretudo de vidro, Sinex. E uma ótima também vitrine para a Sinex, né? Mas o que você veio falar para essa plateia bonita aqui hoje? Eu vim falar da importância do vidro e do alumínio na arquitetura. Mas primeiro, essa parceria com a Sumisura, não é isso? Com certeza. Que são representantes. A Sumisura, nosso representante aqui em Minas Gerais, faz trabalho maravilhoso de suporte e fornecimento para arquitetura. Tá. E aí, dentro da palestra, a pauta qual que foi? A pauta foi as tendências mundiais no uso do vidro e do alumínio. Voltou muita transparência, as pessoas querem muita transparência em todos os sentidos. E no mobiliário isso não é diferente, nos armários com portas transparentes, com iluminação interna. E também o uso de texturas
de produtos naturais, de pedras, de tecidos, de metais, que nós estamos fazendo com uma tecnologia italiana. Pietra Santa? Pietra Santa foi o local onde fizemos a nossa produção do catálogo, onde mostramos aí nas fotos os lançamentos das nossas pedras impressas nos vidros. Tem um amigo aqui, não posso falar com ele, é meio low profile, mas o vidro dele, lá no Retiro das Pedras, para quem não conhece, é um lugar mais frio, tem o que entre um vidro e outro para esquentar? O que que é? Nós estamos com uma linha nova de esquadrias, e essas esquadrias, então, têm vidros laminados, e entre os vidros temos uma camada de gás argônio que impede a passagem do som e do calor e do frio. Faz um isolamento térmico e acústico. Qual foi o quesito aí mais levantado, questionado, ou que ganhou mais impacto exatamente aí dentro da sua exposição? Hoje o que os arquitetos mais querem são as janelas enormes, grandes vãos e bastante transparência. E para isso precisa ter tecnologia, porque senão a gente vai se cozinhar dentro de casa ou vai se congelar. Entendi. Então nós precisamos ter esses vidros enormes, mas vidros sofisticados, com isolamento térmico e acústico. Alguns deles fabricados no Brasil e outros na Itália, é isso? Exatamente. Alguns são brasileiros e alguns são italianos. Okay. A representação aqui em Minas está à altura, né, do Pedro. Né? Minas é uma referência, é uma praça que prestigia muito nossos produtos, é um consumidor muito de vanguarda, que gosta de viver bem e gosta das coisas modernas. Prazer. Vamos tomar um vinho agora? Pode tomar um vinho agora ou não? Só brindar. Parabéns, Zé. Bom, obrigado. Saúde. O closet é um espaço de que muito limitado, geralmente é o último espaço a se pensar, é o último a fazer, você pensa na sala, você pensa na vista, você pensa no pé direito duplo. Então eu tentei esse ano começar ao contrário, dar importância, como se eu começasse o meu projeto, do closet. E o closet dá uma área de tanta importância como qualquer outro espaço. Hoje as pessoas têm as roupas, elas têm orgulho de ter a roupa é de ótima qualidade, então ela usa várias vezes, né? Então tem uma utilização geralmente de um casal, que era meu objetivo, ser para um casal, é um lado masculino e um lado feminino. O lado masculino eu fiz mais fechado, porque o homem não tem muita confusão, já sabe o que ele quer e tem as opções. E o lado feminino, não é que eu fiz muito feminino, eu fiz muito confortável para ela escolher com conforto, escolher com lazer. E por que eu consegui que desse certo? Por causa da tecnologia, Sumizura, Sinex, a qualidade. Então você hoje tem o que você está vendo em filme, você tem aqui do seu lado, em Belo Horizonte, alguém vendendo o closet da sua vida. Um diferencial é um espelho iluminado, um espelho que tem uma TV que pode ser até 26 polegadas, que passa um áudio, né, e que dá uma animação para o ambiente e para o nosso banheiro. A sala de banho Deca, da Casa Cor 2016. A Sumizura, para a gente, é uma empresa de vanguarda, é uma empresa assim, maravilhosa, que está à frente do tempo, porque os produtos são maravilhosos, toda a parte de vidro, de mobiliário, as novidades que eles trazem da Itália, da Sinex, vidros maravilhosos. Então a gente indica em vários projetos, sabe? Fizemos agora um apartamento bem grande também, fizemos a parte toda do home, closets, então assim, é uma empresa maravilhosa. Sabe, só tem a agregar aos nossos projetos, acrescentar aos nossos projetos. Indico a todos. A Sumizura, ela tem uma série de itens que faz com que o profissional sempre seja fiel a ela. Uma, começar pela equipe comprometida e super capacitada que eles têm. A qualidade do produto não tem nem o que dizer. Quem teve o privilégio de conhecer a fábrica, como eu tive, não tem dúvida nenhuma dessa qualidade e desse comprometimento que começa desde a fábrica até a loja, onde o Pedro Paulo está junto com a sua equipe, que nos atende maravilhosamente bem.
Eu conheci o Pedro Paulo, nós começamos alguns trabalhos juntos há muitos anos atrás. E depois ele conheceu a Cinex, ele tinha uma marcenaria e se encaminhou aí por essa representação e divulgação do material. Desde então a gente vem trabalhando junto nos showrooms, desenvolvendo os produtos para o showroom, na divulgação, tivemos a oportunidade de divulgar eventos, criar eventos que representassem essas campanhas, né? É um trabalho muito intenso junto. E eu lembro, você estava ouvindo a palestra, lembrando com muito carinho da gente preencher na lista e eles preocupados quem viria, se as pessoas viriam, né? Então, sempre falei para eles, não tem dúvida, porque o produto é maravilhoso, né? É ponta, é futuro. Então, hoje vendo esse público maravilhoso, aí, dezenas de pessoas cheias sem conseguir andar, é uma realização realmente, eles devem estar muito felizes e eu feliz por ter feito um pouquinho de parte dessa história. Música.